Oi, gente, bem-vindos ao meu canal, bem-vindo mesmo. Eu sou a Nicole e hoje estou aqui para gravar um vídeo para vocês e reagir no canais. Mas antes de começar esse vídeo, já vai deixando seu like e também se inscrever no canal e aperte o sininho, sem noção branca. Começar esse vídeo. Primeira coisa, eu vou aqui no YouTube, né? Reage no canal. Olha, gente, meu canal é esse, Nicole Games Coração. Olha, tem vídeos que eu faço de Roblox, eu vou mostrar alguns. Olha, tem esse daqui, ó. Eu não sei no modelo e eu sei no modelo, ó. Eu sei no modelo. Ela matou 4 aulas. O quê? Amara. Quanto tempo faz que você está na rua? Não, ninguém fica, né? Quer ficar na rua ou está aqui com você? Eu tenho uma vizinha muito estranha. Ela ficava o dia. Meu Deus do céu, quantos... Bruna! Yeah. Gente, a gente amou a casa de vocês, mas melhor a gente ir, né? Vocês devem estar cansados. Que isso, relaxa. A gente dorme super tarde. Já está só descansando os olhos. Prontinho, gente. Agora vamos reagir canais. Se vocês quiserem como que eu faço meu banner, eu ensino pra vocês, viu, gente? E, gente, muito obrigada pros 62 inscritos. Eu nem imaginava que eu ia chegar nessa meta. Muito obrigada, viu? Gente, bora ver qual... Ah, bora ver essa canal. Bora assistir um vídeo dela, né? Bora ver. Oxi, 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 gente, oxi. Ah. Vai se trata. Sai da minha bota. Sai da minha bota. Vai se trata, garoto. Queimou de mola, eu tava de boa. Uma hora depois, sai da minha bota. Vai sai da minha bota, rasgou minha roupa. Queimou de mola, eu tava de boa. Vai se trata, garoto. Vai se trata, garoto. Vai se trata, garoto. Foi comprar pão. Não, foi comprar pão. Vai se trata. Sai da minha bota. Rasgou minhas roupas, queimou as malas. Cheia de histórias. Agora chora, chora, chora. Bel, deixa eu falar uma coisa. Eu te amo muito, mas se você morrer, não tem que fazer. O gato é meu. Ela pode morrer, menina. Ela não vai morrer, não. Não, deixa eu falar.
Bom, gente, o canal dela é muito legal. Aqui, filha, seu prêmio. Você... Filha, seu aniversário está chegando. Verdade, mãe. Vamos fazer uma festa linda para você.